A comunicação social pública da Guiné-Bissau está nesse momento paralisada durante alguns dias, tanto tendo em conta que o governo não cumpriu com os pressupostos que estavam no memorando de entendimento. Nós tínhamos um acordo assinado em dezembro, que era para ser concluído até 20 de janeiro, o que não aconteceu, portanto, depois, no mês de fevereiro, todo, a gente sabe o que aconteceu no Palácio do Governo. Nós toleramos tudo aquilo. Só que, tanto, estamos no mês de abril, não podíamos ficar assim, portanto, nós fomos obrigados a entregar um pré-aviso de greve na semana passada. O Governo não reagiu a tempo e nós fomos para a greve. E, antes de ontem, entregamos de novo o segundo pré-aviso de greve. E, portanto, o Presidente só soube ontem que nós entregámos o segundo pré-aviso de greve, então ele nos mandou chamar aqui para ser uma ponte entre nós e o Governo. E acabamos de sair agora da audiência e a garantia que temos, Sr. Presidente, é que na próxima terça-feira tudo estará feito. O que será feito? O que o sindicato estava a exigir em respeito dos pontos? Nós tínhamos 4 pontos. Era pagamento de 5 meses aos contratados, era a efetivação, que podemos dizer que era o ponto mais fulcral. Tínhamos também reposição de subsídios e tínhamos também mudança de letras, não é? Mas, como sabemos, o país está com uma agenda com o Banco Mundial, o Fundo Monetário. Nós percebemos aquela parte, mas o que, portanto, exigimos é a efetivação daqueles 100 pessoas. E há uma garantia de que, já na terça, haverá um despacho do gabinete do Primeiro-Ministro para a sua conclusão. E a greve, obviamente, não terá lugar? Não, na terça ainda estamos... Não estaríamos na greve, porque a greve começaria só às 0 horas do dia seguinte. Sim. Então, tem aberto uma mudança de greve? Sim, sim. Como disse atrás, o Governo tem um acordo com o Banco Mundial e o Fundo Monetário Internacional, portanto, isso só pode acontecer em setembro. Não há como fazer. E, como sabem, nós temos um estatuto remuneratório que já entregamos ao Governo. E já, se calhar já não vamos falar de mudança de letras, já vamos pegar só no estatuto remuneratório. Na greve prevista, e deve iniciar quando e terminar quando? Devia começar na terça. A primeira greve... Devia começar de 21 a 6 de maio. Mas como na terça há alguma garantia de que isso vai se resolver, vamos pedir que se resolva de facto.